Agora vou explicar o modelo de braço de crianças para injeção intravenosa. Este produto pode ser utilizado para praticar injeções intravenosas em crianças. Ao contrário dos produtos feitos por outras empresas, este item pode ser facilmente instalado. Os outros produtos envolvem procedimentos complicados e problemáticos, porque os sacos de sangue devem ser pendurados para cima, mas os nossos produtos podem ser instalados simplesmente ligando tubos a motores. A pele do modelo de injeção intravenosa é feita com silicone especial, por isso o número de orifícios feitos no vaso sanguíneo após a injeção é inferior ao dos produtos existentes, e existem menos problemas de fugas de sangue. Como resultado, esse produto é muito mais durável que os outros. Uma vez que o modelo de braço também é descartável, para essas funcionalidades, não pode ser utilizado para sempre e necessita de ser substituído. Os produtos BT, modelos de braço com pele e veias integradas, foram criados de tal forma que os braços podem ser mais facilmente substituídos para a conveniência dos utilizadores. Por fim, a praticabilidade e autenticidade do produto é importante, mas, além disso, os nossos produtos podem ser facilmente limpos após a utilização. Uma vez que o braço IV da BT adota um motor, o sangue nos vasos sanguíneos e no interior do produto é automaticamente retirado, desligando os tubos após a utilização. As pessoas podem preservar o produto no seu melhor estado através de manutenção e gestão. Ao contrário das outras empresas, a BT fornece os melhores produtos aos clientes, superando os defeitos dos modelos existentes simples, retificando as falhas dos modelos existentes com exclusiva tecnologia e proporcionando, ao mesmo tempo, alta durabilidade.